Se sua bike anda fazendo uns barulhos estranhos aqui, você não sabe onde é que é, vou mostrar os possíveis locais aqui onde você pode estar verificando. Geralmente quando a minha bike fazia muito barulho, eu achava que sempre era ali o freio ou então parte aqui da suspensão. Aí o que acontece? Eu sempre fazia aqui a manutenção e o barulho voltava. Galera, agora na última inspeção que eu fiz, eu detectei que o barulho fica mais ou menos aqui, ó. Entre essa pecinha aqui, ó, para bikes assim, tipo essa aqui de espiga reta, vai ser aqui entre essa peça onde você encaixa, fica bem entre essa fresta aqui, ó. O que acontece para você solucionar esse problema é só você virar a bike de ponta cabeça e fazer um lubrificante, aplicar um lubrificante nessa região aqui que vai resolver o problema. Vai tirar aquele barulhinho chato quando você vira a bike, às vezes vai fazer alguma torção, virar uma curva, ela faz aquele estalozinho, fica tlec tlec, e você vai achar que também que é aqui dentro, mas não é. Preste atenção, pode ser aqui ou aqui também. Essas duas regiões aqui, ó.